Tamo em Bariloche. No centro de Bariloche, ó, a galera turistando. Fala pra ir pra cá e outra lá pra lá, o centro ainda. A gente queria vir desse aqui, ó, né? 100 metros que é do centro de calçada. Muito bonitinho, né? Quase tinha uma vista lá, uma pracinha, né? Montes com a neve, então, muito parecido com a região de Vila Gostura, né? Eu acho que são os mesmos montes, só virado pra cá. Estaciona. Mais no meio, né? O centro, por aqui, ó. Pra ver se a gente consegue chegar perto daqui do negócio. Eu queria fazer aquela rota lá só. Mas é longe, né? Vocaciona, acho que é o circuito Vocaciona. Agora é 4:07, tô falando que pra lá era 7 horas. Pelo que tá falando aqui, você quer que saia pra ser o centro de Bariloche. Seu norte. Patagônia, está escrito? Patagônia. Não era Patagônia, era Patagônia. Papa? Não era como Papa? Deve ser nome de restaurante, então. Pode ser. Hop Chicken. E aqui é oficialmente a Patagônia da Argentina, né? É. Várias fotos. Tá, vou ver que é bastante turista aqui. A gente encontrou uns brasileiros lá de Curitiba. E eles estavam fazendo um roteiro aí só de carro antigo. Tinha Kombi, Montana, cada vez de Del Rey. É, inclusive o Del Rey tinha queimado a junta do cabeçote. E aí um dos caras lá, filho dos caras, ia vir pro Brasil, ia vir pra Argentina. O cara já trouxe a junta, vão trocar e vão seguir viagem. Tinha vários, a gente encontrou vários brasileiros também no restaurante, lá tinha, né? E aí? É só ir pra cá, né? Ah, agora eu botei aquele cerro e tal. Cerro Porteño? É, 6 minutinhos daqui. Olha, que lindo! Nossa, queria tirar uma foto aí, né? Dá pra assinar ainda? Tá. Olha que lindo essa também, azul, ó. Autêntica cerveza patagônica. Patagônia mesmo, que é o nome do restaurante. Não, o nome do restaurante. Patagônia? Ah, pode ver. Sim. Era tipo uma chamada, entendeu? Pra ele. Então. Uhum. Panaderia, ó. Deixa eu ver, né? Que é 1º de janeiro. Tá aqui o quê? Você vai ser aberto? Deve ter uma padaria pra turista aí. Essas ruas aqui eles dão uma preferência, mas perigo, né? Vem bem de lado, tá?
Essas ruas deles é tudo picotado, fazendo um barulhinho. Ah, parece que foi arremetada, sei lá. Barulhote necessita mais descer, não? Da Honda, Honda Patagônia. Já acabou o centeno. Ah, é o centeno. É que a gente cria uma coisa na cabeça pensando em barulhote, barulhote. É, eu vi aquele rio com água azul, né? Inclusive tem que ver, tem que ver lá nesse rio aí. Tá, agora ó, já parece que é reto. O rio era tipo o que a gente viu lá no Chile, lá. Rio. Aquele rio branco da ponte. Vou deixar alguma timelapse aqui pra economizar a bateria e eu volto aí pros melhores momentos de Bariloche. Pista, ao lado da pista, né? Eles valeu o lago, água geladinha. Essa é a praia dos argentinos aqui que moram no oeste do país. Bariloche. Muito quente. Só que tá batendo aqui no braço, ó. Pô, é forte, cara. Tô forte aqui. Seria. A gente tem que fazer um circuito tipo. Olha aí a praia dos argentinos. Não é praia, mas é muito bonito, cara. Olha lá, tá uma fila. Tarde, aqui escurece 9 horas, o sol tá quente, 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 quente. Quente que parece, sei lá, 2, 3 da tarde? É, não sei, né? Da tarde.
Lotado. A galera tá indo pra praia ainda. Vai fora da praia já, né? Tá legal. Vai tu ainda fumar? Vamos parar aí pro sol descer, é até umas 6 horas mais ou menos, daí a gente vai. Agora já é 5h38, já é quase 6 horas, o sol ali tá baixo. Aqui tem uma sombra. Entende, rapaz? Quem que morre agora, se eu ligar o ar-condicionado, o carro não anda, então... Escolhas da vida. Circuito Tico, ponto paranômico. Alguns carros parados aí. Quase 6 da tarde, o sol queimando o coco. E vamos lá, né? Tirar uma selfie. Nossa, a vista é top aqui, né? Bonitão. Ai. Vamos trazer um hotel, ó. Lá atrás aí parece um hotel. Tem umas casas ali. Muito massa. Para este lado, dá para ver mais esse lado aqui. Muito bonito. Muito bonito. Pena que o sol está queimando minha cabeça. Uma ilhazinha lá, aqui. Muito bonito. A gente tava vendo só aqueles morros do outro lado, né? Agora tem essa vista aqui mais ampla. Mas eu vou voltar para a sombra aqui para... Não queimar minha careca. Mais um ponto aqui para visitar nesse circuito. A gente encontrou um cartório de brasileiros ali lá de São Paulo. E eles fizeram o circuito todo e eles falaram que essa região aqui é mais bonita, desde o começo. Pra lá é. Enfim, é algo mais padrão, né? E como a gente tá mais tranquilão, a gente não tá muito afim hoje de ir pra lá. A gente vai ficar por aqui mesmo. Mas eu passei aqui, tem uma baita de uma vez que eu vou ali conferir. Olha lá. Cortando ela, né? Cara, é muito grande, ó. Muito grande. Muito mais quando chega perto, né? E aqui tem outra placa. Bem-vindo ao hotel, ali embaixo no hotel. Também ele tirando foto. Olha que bonito aqui. Baita de uma vista, né? Vou ver o lago certinho, né? A volta aqui por trás. Aqui é o hotel, ali embaixo do hotel. Imagina a vista desse hotel, né? Opa, que é bonito, hein? Olha lá, né? Muito bonito. Ele se forma assim, né?
É um canto mesmo. Olha só. Fica aqui no caminho do circuito Tico. Ali em cima tinha um cemitério. Logo debaixo da montanha, ó. Tava escrito Cemitério das Montanhas. Até tava disposto a ir lá, mas o trem não quis. Agora que é muito bonito, então assim, vocês já se acostumam com a vista, porque se olha pro lado é bonito, se olha pro outro é bonito, né? Aí dá vontade de parar em todo lugar. Vamos mais um pouco pra frente, hein? Aproveitar o final de tarde, agora já tá 7 e pouquinho da noite. E o sol tá lá em cima ainda. Escurece 9 e pouco, né? Uau, olha só esse lugar, cara. O último take, eu tava lá atrás, ó, perto do hotel, né, nessa região ali, ó. Aí eu vim pra cá, e olha só essa vista, cara. Toda a montanha aqui, né, agora que o sol já não tá batendo nela, desse lado de cá, né. Só aqui, ó. Nossa. Pra ver água bem clarinha. E aqui tem a ponte, eu vou lá agora. Nossa. Muito bonito, hein? Ainda bem que eu continuei indo pra frente, porque é um local único, né? Um dos locais únicos no mundo que tem essa visão. Olha aí a ponte. Que dia, meus amigos. Que dia, hein? Agora o sol tá refletindo, mas quando o sol, quando você olha da sombra, essa água é muito azul. É esverdeada, sabe? Bem aqui, ó, bem esverdeadona. Olha só a vista. Ele tá só, né? A galera tomando banho ali. Esse visual, né, cara? Deixa todo mundo mais belo. Vai dar pra ver melhor pela relacionada. Apesar da sombra. Bem clarinho. Aqui do lado tem descida e aqui do lado também. Ó. Consegue descer por lá. Olha só como que a água limpa, ó. Dá pra ver o fundo da. O fundo do rio com as pedras. Tá gelada, os pés dela tá com frio, ó. Oh, passa uma lancha aqui, cara. Um barquinho, né? Lancha maior que o barco. Olha só, cara, trabalhar aqui, passar todo dia aqui. Deve ser top, né? Vamos pescar. Com as varas de pesca. Isso aqui é Bariloche. Excelente. Passo. Queria uma acha. Justo aí. Um pouco mais de coisa. E depois me arrependo da cadeira em minha vida. Mesmo local, só que em ângulo diferente aqui. Muito legal. Região Patagônica, São Carlos, Bariloche, Parque Municipal. Rio Negro. Olha só.
Esse Rio Negro aí. Que bonito. Uma vista surpreendente. Aqui do ladinho da passarela que a gente foi lá agora, ó. Aqui pra dar uma visão geral. E também tá com um pouco mais de sombra aqui, né? Dá pra ver que ficou mais claro. E algo que eu achei legal é que aqui eles fizeram esses bancos de madeira do tronco da árvore. Muita árvore cai, né? Tempestagem. Você consegue descansar toda essa vista. Um lugar especial. Vamos só pegar. Aqui também tem uma descida. Vários. A maioria das paradas tem como você chegar até o rio. Aqui é uma torrealizada. Brabo. Lá do Uruguai. Placa lá do Uruguai. E hoje vai seguir a estrada. A gente passando por dentro dos montes aqui do Bariloche. Tá fechada. Entrada lá. Cada um rasinha dessa aí, bequinho, sai lá no Rio Negro. Tava vindo pra cá, tinha uma plaquinha aqui de hotel. Então fica lá em cima, mas aqui é uma boazinha, né? Acesso livre. E olha só o que a gente achou. Tem uns chalezinhos lá, virado pro rio. E aqui, ó, esse gramadão, de árvore bonita. E lá atrás é o lago, Rio Negro. Os montes. E aqui outro lago. Não sei se é o Rio Negro, mas pode ser que eles se emendem, né? E aqui tem uma rua também, estrada de chão. Bariloche me surpreendeu, não sabia desses cantos aqui não. Paisagem de filme esse local, muito bonito. Fazendo caminhada aqui, caminhando, né, fazendo as trilhas a pé ao longo da estrada e também de bicicleta. Gente de todo canto do mundo aqui, que é mais visível, viu? Algumas pessoas falando inglês, cara de norte-americano mesmo, e a grande maioria argentino, né, do local mesmo, chileno aqui perto da fronteira, então tem muito chileno pra cá, e brasileiro. Encontrei ali umas turmas que a gente acabou trocando uma ideia, né? Isso é legal, acabou conversando com o viajante. Você acaba falando de gente de vários cantos, cara, lá de São Paulo, e tava trocando figura ali, eles já foram pro Chuaia, já foram pra Atacama. E a gente tava conversando aí sobre os locais, né? Acabamos de passar pelo ponto de ônibus ali, tá bem cheio. E a gente. Nesse trajeto aqui passou alguns ônibus, tá? Então, se você quiser fazer o trajeto de busão, desce, para, pega o busão. É possível, hein? E olha que hoje é feriado, né? Dia 1º de janeiro. Tá funcionando, então em outras datas deve ser mais tranquilo ainda, com mais opções de horários, né? Então é uma opção. Lá no centro de Bariloche, e
como tem tempo, eu vou entrar nessa ruazinha aqui, ó. Para ver se tem algum local aí para ter uma vista, um mirante. Então, galera, a gente passou aqui por uns três chalés. Tem mais esse panteãozão aqui. A rua continua, só que dá uma descida boa ali. E eu não sei o que eu vou encontrar lá embaixo. Não sei se vai ter como virar a volta, né? Então, pra garantir, tá escurecendo também, né? Vamos voltar. Estamos voltando aqui do caminho Circuito Tico. E essa parte aqui é uma das partes mais bonitas. Vocês vão entender o porquê. Presta atenção. E depois a gente vai retornar para o centro de Bariloche para tentar ver o pôr do sol na lagoa ali. Vai ser daqui a pouquinho, 9 da noite. Fica ligado, fica ligado. Vou ligar a musiquinha aqui, que tava tocando um rockzinho maroto. Senão, de direitos autorais. Acaba com nós do YouTube. Como tá no finalzinho do dia, a galera já tá indo bem. Poucas pessoas se encontram ainda, né? No Rio e tal. Mas quando a gente passou, era mais 6 horas. Nossa, tava muito cheio. Bem cheio, gente. Ó, tem ali o pessoal voltando. As trilhas, né? Lá tem o pessoal ainda aí nas trilhas, né, no rio. Agora o ventinho tá ficando frio. Tava um calor danado aqui, parecia Brasil no verão. E olha aqui no inverno, aqui neva, gente. Tem alguns montes aí com neve. Mas agora o verãozão tá mil grau. Inclusive, eu conversei com... não lembro com quem agora, mas eu conversei com algumas pessoas. Elas falaram que aqui tá fazendo um calor anormal. Geralmente é mais frio aqui. Sonhos de consumo. Motor comezinho. Aqui em Lago Escondido. Aqui tava mais o point da galera, né? Bastante carros. Agora se ajeitando pra ir embora. Na ponte ali mesmo tava lotado. Um pouco pra frente ali, tava tipo Balneário Camboriú, Floripa, Bombinhas. Até mesmo Penha. Na temporada, Penha acaba enchendo. Já pensou se no Brasil também? Na 86, 9 horas da noite? No último horário de verão já era. Agora não tem mais. Aqui tem o mirante, eu já passei aqui, vou colocar no vídeo, provavelmente vocês estão vendo em ordem cronológica. Aqui tem o mirante, muito bonito. E agora que tá um pouquinho de sol, se bem que agora o morro já tá tampando, tem sombra, né, no rio, né? Tem.
Vamos ver como é que tá aqui na ponte. Aqui a gente vai, vocês vão ter ideia do tamanho do monte. É gigante. Ele fica bem do lado da estrada, bem do lado. Tem até um cemitério ali, né? Aqui vai ser a curva da ponte. É, ela não tem mais sol no rio. A montanha tampou. Parece que é Rio Negro, né? Essa ponte aqui é famosa, tava todo mundo fazendo foto aqui. Olha só que beleza. As pessoas pulando, tá? Tem algumas pessoas ali, né? Mas... olha só o tamanho do ponte, ó. Ali é o rio. Agora que tem a vista, show de bola. Quando o sol estava se pondo já, quando estava meia altura, né? Olha só o tamanho desse monte, cara. Muito grande. Acho que deve ter quase uns 1.800 metros de altura, sim. Se não mais. Será que a Regina vai fazer? Andando 20 por hora? É parar de desistir. Mas ele vai descer ali embaixo. Como não tem sol, não vou descer não. Esse canto aqui de Bariloche me surpreendeu, achei muito bonito. Recomendo que todos que vierem pra cá venham. Escrito. O cachorro do mato? O cachorro do mato lá. Olha lá. Deu pra ver direito. Cara, que bonitinho, né? O rabo dele parece de gambá. Ele é peludinho, assim, comprido, né? O cachorro normal não tem esse rabo. Mas era um cachorro do mato ou uma raposa? É um cachorro do mato. O focinho dele era de... Esse tem a carinha preta. E é comum a gente viu outros também por aí, né? Desse parque nacional, né? Muitos pássaros também. Do outro lado o sol está iluminando os montes lá. Vou sair dessa rota aqui, vou ver se dá para ver alguma coisa aí. Os kites dão beleza aí. Barulho de água, hein? Agora pedindo carona. Não foi, né? Foi em dois, foi bastante gente pedindo carona. Não vi ninguém dando. Mas pela quantidade ele deve dar.
um outro, né? Até não teria problemas aí na carona, porque o nosso carro tá cheio. Eu também tenho medo, tá ligado? Acho que vai passar no noticiário isso da carona. Passar no noticiário. Eventual problema. Vai ser a vez que a gente tinha parado pela primeira vez. Metal Sports, sim. Não sei se o bagageiro se ensinava. Se tivesse um bagageiro desses ou igual aqueles do Ford K dele, que a gente viu. A maioria das coisas só tranca aquilo lá, não tem como meio do banco. É, vai trancar. O problema é que. É tipo um bom de moto. É tipo um bom de moto, né? Só que a galera fala que chama atenção, né? Tipo que nem a galera de Bariloche que falou que tinha. Teve um pico disso de assalto aqui, né? Nessa área de motorhomes, é porque tipo, tu já tá manjadão, sabe que lá vai ter coisas de valor, entendeu? Às vezes o cara tem um drone, algo assim. Então. O cara fica de olho, né? É meio na cara, tu sabe que tá viajando e tem coisa dentro. Né? Agora, quando tu tem um carro normal, sem bagageiro, é um carro de passeio, entendeu? Nossa, que vista incrível aqui, né? Só tá, dá pra ver lá. Deixa eu comparar ali pra dar uma olhadinha rápida. A gente segue viagem. Acho que aqui é que o Hilário tá parado. É aquela ponte onde o Hilário tá. Vai dar pra ele? Não, é essa ponte. Não, é a ponte. Não, é só a ponte. É duas não, pontes? Não, é duas, é aquela primeira. Olha a plaquinha Patagônia lá. É da. Aqui tem uma cervejaria. Ah, ali é a cervejaria? É. Aí aqui o que tá das. Da frente à ponte, aí o Hilário vai mais pra praia. Ali. Tá. Tá abarrotado de carro, sabe? Maria Argentina. Argentina. Não teve nem muito Chile ali. Chile! Não é, tá na cervejaria então. Ou a vista, você vai dar pra ver o Porto Sol ali, né? Pela quantidade de gente. Tinha dor, hein? Achei que tinha dado tanto. Bastante. Mais um pedido para o cara. Se mandando para trás. Né? O cara tá na ponta de ônibus, né? Vamos estar demorando. Esperar se vai passar o ônibus, sabe? A gente tava na Atacama, a gente deu carona pro russo lá. Tá vendo um deserto do Vale dela Luna. Aquela caverna de sal, né? Tava na estrada aqui, ó. Pelo que a gente tava, o carro também tava cheio, só que a gente tava em três no carro. Tinha dois blocos livres, só que tava cheio de coisa, assim, mochila, roupa e um monte de coisa. E aí a gente deu um jeito lá, apertou tudo e ele foi do lado lá. Virou amigo, quando ele foi pro Brasil, ele passou na casa do Peterson. Né? Olha só. Aham, e ele era russo, cara. Olha você nesse restaurante. Top, né? Só que o sol tá tampando, ele não dá pra comprar o sol. Os móveis estão. Porra, o tampo, né? É. E esse russo aí tinha ido pra vários cantos do mundo já. É, doideira, mano. É, a vista é bonita ali, mas realmente
Se bem que vai estar mais tranquilo, né? Oi? Cara, ali a menina lá tá... Tá fazendo o quê? Se agarrando? Meu Deus. Nem vi. Jesus. Tô parando pro lado. Nossa, que linda ali. Vou dar uma zoiada aí. Mais uma, né? Tinha parado aqui antes. Mas a vista lá embaixo tá top. Só essa vista aí. Vistona. Pra ver um barquinho lá. Olha só. Coisa linda. E pelo visto, lá naquele lago lá, ó. Lá de lá dá pra ver o pôr do sol. Acho que é pra lá que a gente vai. Também do morro aqui, ó. A gente passa do ladinho, até neve lá em cima. Bonito demais. Bonito demais. Olha aí, ó. Camisa aqui do melhor time do Brasil. Subi na cadeira aqui pra ter uma visão mais elevada, ó. Galera ali tirando fotos. E olha só essa vista aí, ó. Sensacional. A gente vai tentar dar uma olhada no gavião ali. Será que ele vai voar? Olha ali, ó. Não sei se é um gavião, não sei. Cabeça preta? É uma águia argentina? Olha só como que é. Parece uma águia argentina. Hã? Ela não tem muito medo, não, hein? Vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá. Dá um alô pra galera do YouTube. Se ele avança em mim, né? Pensa nas garras. Ele parou ali, ó. Cadê o camarada? Esse era no lixo ali, ó. Voou. Voou alto, hein? Pegou um planada. Olha ali, ó. Três. De novo ele lá. Tá grandão? Vou longe, hein? Pro outro lado. Vou se voltar? É. Vou voltar então. E aí, galera? Então, vou gravar aqui pra mostrar o que a gente acabou de fazer. Cara, eu tinha gravado esse trecho das aves aqui antes, mostrado que era muito bonito, né? E olha só, passando aqui de novo. Resumo da ópera toda. A gente tá dando uma volta, acho que é a segunda volta que a gente tá dando aqui, a gente tava conversando. E assim, a gente tava tipo, cara, acho que eu já vi esse lugar aqui. Será que tem lugar, tem dois lugares iguais? O mesmo nome, né? Tipo... Olha que primeira. Aí, quando eu fui ver... Onde tava esse hotel? A gente já passou de novo. Não vai ter dois hotéis iguais, né? Com a mesma vegetação. Aí já, a gente tá... A gente tá dando volta aqui. E assim... Questão de um minuto atrás eu pensei... Cara, acho que deu um erro na Matrix. Eu tô repetindo aqui. Igual aquelas ruas do GTA, sabe? Que você... Não consegue passar porque tá... tem que desbloquear a rua. Enfim... E agora a gente vai voltar porque a gente vai ficar mais perto. É isso aí, 1º de janeiro, a gente dando volta aqui em Bariloche. Começou um bailão agora. Ihuuu!